Bom dia! Bom dia! Bom dia! Que vem, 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 v
Valeu, galera. Esse aí foi Alceu Valença puxando um bloco aqui do pré-carnaval de São Paulo. Gosto muito de Alceu Valença porque é um som que lembra muito minha infância. Meus pais gostavam muito e ouviam. E é um dos meus músicos brasileiros preferidos. Valeu. Termino esse vídeo por aqui. Se você gostou, clica aí no botão gostei e compartilhe esse vídeo aí com seus amigos para ajudar na divulgação. E acompanha a minha rotina aqui, tô fazendo vídeo todos os dias. Só se inscrever no meu canal, clicando aqui no botão abaixo, inscreva-se. E ativa também o sininho da notificação para receber aviso sempre que eu postar vídeo. Valeu, até amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.